Oi, docinhos, tudo bom? Eu sou a Leila Basília, bem-vindos ao meu canal. E hoje, pessoal, a gente vai ter uma abertura de caixa aí da campanha 10. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu joinha, se inscreva no canal e me segue lá no Instagram, que é @canalleilabasilha, tá bom? Então, bora lá começar? Antes de tudo, eu quero agradecer aí aos novos inscritos, tá, do canal. Também perguntar para vocês como foi o Dia das Mães de vocês. Eu estou muito curiosa, quero muito saber. Deixa aqui embaixo nos comentários para mim, eu vou adorar ler todos. E agora eu estou aqui com duas caixas da Avon, tá? Que acabou de chegar para mim. Eu só fui me maquiar para poder vir gravar para vocês, tá? Fiz essa make nada basiquinha. Então, bora lá abrir, tá? Eu já estou aqui com a minha Nazaré Tedesco, né? Eu vou abrir aqui a caixa, deixa eu tentar virar aqui um pouquinho para mostrar para vocês. Aqui em cima tem uma. Plástico bolha. Eu pedi dois desse copinho para beber. Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês. Desculpe pelo barulho. Esse plástico é bem barulhento, ó. O copinho. E abre assim, ó, tá? Isso aqui sai, que é a alça, né? E aqui é o biquinho, tá? Não tem aquela proteção para evitar vazamentos, mas acredito que não vaze, porque o bico aqui, o furinho, é bem pequenininho, tá ok? Pra quem tiver dúvida aí de como era esse copinho, era assim. Eu achei que fica meio torto aqui o desenho, ó. Né? Chato isso. Ó, então eu peguei dois dele. Aí peguei bastante desodorante que tava em promoção. Esse é o On Duty Care Hidratante, tá? Então eu peguei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou tirar esses sacos daqui de pé. Sete, oito, nove e dez. Então, eu peguei 10 desse desodorante porque tava em promoção e sem limite de quantidade, né? Então, eu peguei 10 desse daí. Aqui, deixa eu tirar, ó. Veio um calçado, que é dessa marca Isalu. O tamanho é 36, tá? E era um que eu tava querendo muito. Nossa, é bem do jeitinho que eu pensava mesmo. Que da hora. Olha só que lindeza, gente. E é de um material parecendo, não é emborrachado, mas é de um material que dá pra você limpar. Não é tecido, tá? Aqui, isso aqui não é tecido. Então, dá pra você limpar perfeitamente. A gente sabe como o tênis branco suja, né? E esse dá pra você limpar tudinho aqui em volta, tá? Aqui tem uma plaquinha escrito Love. Muito lindo. Ó, dentro como é. A palmilha é simples, tá? Parece ser confortável, tá? Eu vou depois fazer um videozinho dele nos pés, usando. Lembrei agora da minha amiga, Aninha Uchoa.
Beijo, Aninha, se você estiver vendo esse vídeo. Ela também grava abertura de caixa. E é muito legal ela fazendo os vídeos dos produtos assim que ela compra. Beijoca, Aninha, pra você. Então, eu comprei esse tênis aí, tá, pessoal? É, aqui veio o catálogo. Campanha 12, Avon Cosméticos. Dia de negócios. E esse daqui é moda e casa, tá bom? E aí acabou essa caixa. Agora eu vou abrir a segunda caixa. Tô procurando a minha Nazaré Tedesco. Ó, achei. Vou abrir ela, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A caixa aqui. E vamos lá. Essa é a campanha 10, eu nem ia passar pedido, viu? Confesso pra vocês que não tava muito animada de passar pedidos. Achei essa campanha 10 bem fraquinha, de ofertas, assim, tirando o desodorante e um perfume que tava muito barato, as outras coisas não tava, assim, com preço muito atrativo. Ó, aí peguei essa forma aqui de micro-ondas, eu vou abrir... Gente, desculpa se esse vídeo ficar muito barulhento, porque tem saco, né, gente? Eu preciso abrir, então, relevem. Ó, a forma, ela é assim, tá? É uma forminha... com furo no meio, como vocês estão vendo. E aí, ela vem com essa tampa aqui, que ela tem essas saídas de vapor, tá? Saída de ar, né? E é da marca Nitron, tá? Antes de comprá-la, eu procurei vídeos no YouTube... Pra mim ter ideia se realmente ela era boa, né? E pelas resenhas que eu vi, ela é muito boa. Então, eu resolvi comprar. E quando eu fizer alguma receita aqui, eu vou falar pra vocês se ela realmente funcionou, tá bom? Assim como eu fiz com a panela, o wok, que eu comprei no catálogo também. Aqui no plástico fala assim, Avon, forma de pudim com tampa para micro-ondas, tá? Cor vermelha, antes de utilizar, lavar o produto, não usar no forno convencional, não fazer pipoca, não resiste a caramelo de açúcar, óleo ou gordura. Então, você tem que fazer a receita e depois você faz a calda à parte e joga por cima da receita já pronta, tá? Não usar a opção browning, que é dourar, acho que é isso, tá, gente? Composição polipropileno, não contém BPA nem BPDE. É isso, meus amores, tá? Desculpa o vídeo longo, mas é que eu gosto de detalhar as coisas, porque eu sou muito curiosa e acredito que quem tá do outro lado também... Gosta de saber das coisas, né? Nos mínimos detalhes. Aqui tem mais plástico bolha. E aí, o último produto dessa caixa. Vocês viram que eu não comprei muita coisa, né? Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu... Assim, quando eu faço meu carrinho de compras ali, eu já gravo vídeo pra mostrar pra vocês o que provavelmente eu vou pedir. Então, vocês já sabiam que não ia vir muita coisa. Ó, aqui a gente tem mais um calçado.
aqui tá falando, ó, OLK. Já vão saber que marca é. Se não souberem, né? Olha que lindo! Uau! Nossa, gente, eu sou apaixonada por tênis sem cadarço. Tênis sem cadarço, assim, é minha... Nossa, minha primeira opção, sabe? E como eu peguei aquele lá, o branquinho, tem cadarço e tal, mas eu apaixonei nele, então tinha que ser ele. Então eu não me importei se tivesse cadarço ou não. Esse daqui é pro meu marido, ó. E ele é muito lindo. E o que me fez comprar ele é pelo fato de que ele é muito levinho. Vocês não têm ideia de quanto esses tênis aqui é leve, entendeu? E ó, é confortável, já dá pra ver, tá? Que é bem confortável. Ó. Nossa, cara, gostei muito, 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 muito. Achei muito lindo. Esse daqui é o tamanho... Deixa eu ver... Tamanho 40. É o tênis Olímpicos. Olímpicos Walking, tá? Masculino. Eu vou pegar aqui o outro também pra vocês verem, ó. Tá? Número 40. Aqui vem um negocinho aqui. Aí é só tirar. E é isso. Ele é muito lindo, gente. Depois, quando meu esposo calçar, eu também faço um videozinho pra mostrar pra vocês. Então, foi isso os meus pedidos da campanha 10. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão, vamos conversar. Deixa aqui embaixo nos comentários para mim. Vai aqui em cima na comunidade, na aba comunidade do canal. Procura o textozinho que eu coloquei pedindo para vocês que fizessem perguntas para que eu gravasse um vídeo bem legal e respondesse a vocês, tá? Já tem algumas perguntas lá. Então, vai lá, deixa sua mensagem, sua pergunta para mim. E é isso. Beijocas para vocês. Obrigada por assistir. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye!